Um festival de vizinhos. É para mim motivo de extrema satisfação ter sido a escolhida para pronunciar essas palavras de abertura destes festejos de boa vizinhança. Mas, pensando bem, eu não sei por que foram escolher a mim. Porque é a mais velha. Chiquinha! Diga, papaizinho lindo, meu amor! Chega! Ou você se comporta ou sai dos festejos. Sim, eu vou me comportar. Muito bem. Pode prosseguir, dona Clotilde. Muito obrigada, seu Madruga. Como lhes dizia, eu não sei por que foram escolher a mim. Mas já que me escolheram, vou dizer que para mim os festejos de boa vizinhança significam apenas uma coisa. Amor. Sim, porque o amor... Ai, o amor é o laço que une os seres entre si. É a chama que os funde no crisol da vida. Deve haver amor entre todo mundo. Sim, amor entre um vizinho e outro vizinho. Amor entre a criança e o adulto. Como o amor que deve haver entre um pai e um filho. E por que não dizer o amor entre uma mulher e um homem? A mulher nasceu para amar e ser amada. Portanto, devemos amar sem restrições, pensando sempre e a cada momento que não existe nada mais belo que o amor. O amor que é tudo nessa vida. Carinho, ternura, paixão, romance. Ou existirá coisa mais romântica que um casal de namorados que caminha lentamente sob a luz de prata da lua em uma noite cálida e outonal? Sim, meus amigos. Amor, amor e amor. Nasceu de ti, nasceu de mim, nasceu da alma. Porque o amor vence todos os obstáculos, todas as barreiras e todos os abismos. Pois o amor é como o sol que ilumina todos os rincões da terra, fazendo germinar a semente que irá se transformar em fruto. E pintando de dourado os trigais que se ondulam ao impulso do vento. E vejam bem, de que outra forma pode se manifestar o amor? Perdoando-se o aluguel dos inquilinos. O quê? Não me diga. Há que se desculpar os erros do vizinho e perdoar os atritos passados. Tudo isso é amar. Eu amo, tu amas, seu Madruga ama, nós dois nos amamos, vós também amais. Quero dizer, me desculpem, com licença. Bravo! Bravo! Bom, agora é a minha vez de anunciar os próximos números do festejo. E vocês dois aí, se aprontem. Aí vamos, Chaves, que maravilha! Oh, Nhonho, você não vai participar? Sim, papai. Eu também. E você, Kiko? Eu bem, professor. E o senhor? Não, filho. O que o professor quis dizer é se você não vai participar. Ah, sim, é mesmo. Com licencinha. Com licencinha. E para dar prosseguimento ao festival... Com licencinha, seu Madruga. Com licencinha. Depressa, hein? Como lhes dizia, para dar prosseguimento a este festival, nada melhor do que apresentar a estrela desta companhia, ou seja, a Chiquinha, recitando As Aventuras do Zorro. Espera aí! Aqui a estrela do festival é o Kiko! E o Nhonho, que é? O seu filho não tem nenhum talento! Fica sabendo que o Nhonho é duas qualidades artísticas do pai! Cala-se, que me deixa louco!
Perdão, mas eu entendo que esse festival da boa vizinhança é precisamente para propiciar a união entre os vizinhos e não para provocar a desunião entre os mesmos. Bom, eu sou da mesma opinião. Sim, porque o amor é... Eu só queria dizer que considerem a todos como estrelas e que comecem com um número em que intervenham todos. Isso. Era exatamente isso que eu ia dizer, dona Clotilde. Permita. E agora, respeitável público, é uma honra para mim apresentar o único, o fantástico, o incrível quinteto Vizinhança. Um, dois, três. Há um dizia o sapinho, há um dizia o sapinho para mim. O sapinho faz a um, os sapinhos fazem um, a um. Os sapinhos fazem um, a um. Os sapinhos fazem um, a um. Quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau? Quem tem medo do lobo mau? Bem, agora teremos o Kiko recitando um precioso poema dedicado às mães. Bravo, bravo, bravo! Bom, eu tenho o direito de aplaudir, não? Mas é claro, dona Florinda, mas é claro. Despeitados. Vamos, Kiko. Kiko. Ah, não, não quero, não quero, tô com medo. Então tem um jeito. Agora já não sei. Então me desanuncia, ué. Não se preocupe, papai, eu recito primeiro. Mas eu... Não, não, o que é? Não, não, agora pode soltar. Não, me solta. E agora, com muito gosto, eu vou lhes recitar uma receita. Não, não, o que é? Não, não, sou eu sou primeiro. Mas se você disse que não queria... Pois agora sim, eu quero. Um momentinho, um momentinho. Peraí. Vamos acertar as coisas. Peraí. Vamos fazer o seguinte. Primeiro, o Kiko vai recitar um poema dedicado às mães. E em seguida, a Chiquinha vai recitar As Aventuras do Jeca Valente. E depois eu vou recitar O Cão Arrependido. Ah, Chaves, lá vem você com esse seu cão arrependido. Sim, sim, mas antes eu vou recitar o meu poema dedicado às mães. Depois a Chiquinha vai recitar o Jeca Valente. E depois você recita... Eu vou arrebentar a cara do seu pai para que ele saiba que... O que disse? É que me escapuliu. Vamos lá. Continue. Como lhes dizia, primeiro o Kiko vai recitar e em seguida a Chiquinha. E depois sou eu com o cão arrependido. Sim, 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 depois. Agora é a vez do Kiko. Vai lá, vai lá. Agora sim. Vamos lá. E pronto. Muito bem. Mãe, mãe, querida. Depois sou eu e depois é a Chiquinha, tá bom? Sim. Mamãe querida! Mãe depois é o Jeca e depois é o cão. Sim, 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 depois é. Mas depois! Mamãe querida! Mas esse não demora muito, hein? Porque ainda falta a Chiquinha, depois da minha vez. Depois da Chiquinha, a minha vez. E depois de mim... Ai, cale-se, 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 você me deixa louco! Ninguém tem paciência comigo. Não!
Olha, Kiko, vamos fazer o seguinte. Deixa o Chaves recitar essa porcaria do cão arrependido. Depois vai você, depois vou eu. Toda vez é isso. Espera um pouquinho. O cão arrependido. Volta o cão arrependido, com suas orelhas tão fartas, com seu osso ruído e com o rabo entre as patas. Volta o cão arrependido, com suas orelhas tão fartas, com seu osso ruído e com o rabo entre as patas. Muito bem, Chaves. Muito bem, muito bem. O verso é repetido 44 vezes. Volta o cão arrependido. Sai daqui, vai. Vem, Kiko, vem. Vem. Ai, sim, sim, sou eu. Mamãe querida! Logo que o Kiko terminar, sou eu, né, papai? Mamãe querida! Isso você já disse! Eu já sei. Mas tenho que repetir, porque há 2 horas que estou tentando e vocês não me deixam recitar aqui em cima! Tesouro, por que não deixa que a Chiquinha recite primeiro, para que assim você possa encerrar com chave de ouro? Ui, até que não é má ideia, hein? Vem, pitadinha, vem recitar, vem. Falou e disse com... Ai, Chaves, eu preciso que me acompanhe. Pra onde? Ai, que me acompanhe com o violão, como nós fizemos na escola. Eu narrava a história do Jeca Valente e você realizava os efeitos sonoros. Tá lembrado? Não. Ai, sim, Chaves. Papai, me empresta um pouquinho o violão? Sim, sim, filhinha. Olha, eu vou te mostrar como é bem fácil, Chaves. Toma, aqui. Olha. Por exemplo, eu digo, aí vem o Jeca e seu cavalo, e você imita o cavalo. Veja. Isso. Pra que o pessoal pense que é um cavalo, não é? Sim. Mas não é um cavalo. Não. Porque sou eu. Sim. E o pessoal vai pensar que é um cavalo. Sim. Mas não é um cavalo. Não. Vai ser eu. Sim. Mas o pessoal... Ai! Cale-se! Que medo de calor! Tá bem, mas não se irritem. Muito bem, Chavinho. E se eu disser relógio? Que tem? Você faz assim, olha como é. Isso. Porque o pessoal pensa que é um relógio. Mas é claro. Mas não vai ser um relógio? Não. Pois vai ser eu. Sim. E o pessoal vai pensar... Chega! Vamos ver, se eu disser cachorro... Eu te digo mula. Vai ter que imitar um cachorro. Isso. E olha, ali fora tem um poste, olha lá. Não é pra fazer pipi, Kiko. Eu quero que lata como um cachorro. Que lata. Sim. Já me lembrei como fizemos na escola. Vamos ver. Agora, quero apresentar a vocês as aventuras do Jeca Valente. Pelo longínquo horizonte, vinha um venete em seu cavalo. E na aldeia eu via-se o ladrar dos cachorros. Au, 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 au. Ih, o Chaves parece um vira-lata sofrendo de bronquite. O Kiko tem razão. Olha como é que você tem que latir, Chaves. Olha. Chiquinha, parece um bacê. Chaves, o cão bacê não late assim. Disse, eu já sei. Então por que disse que parece um cão bacê? No tamanho. Para, Chaves, vai lá, vai pra lá. O que é? Vai.
Olha, Chaves, espera chegar a vez dele, hein? Isso, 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 isso. Bom, como eu dizia, no relógio da igreja soavam as 3 da madrugada. No relógio da igreja soavam as 3 da madrugada. Soavam as 3 da madrugada. O relógio. Como é? O relógio. No violão. Ah, sim, sim. É daquele jeito. Sim. Soavam as 3 da madrugada. Está adiantado. Quando o jinete chegava, imaginem só. Espera aí, espera aí. Imaginem só, se ouvia o latido de um cão. Não, nada disso, o outro. O outro. Qual? Um cachorro. Volta o cão arrependido com suas orelhas tão... Não! É pra você latir como cachorro! Ah. Au, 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 au! Bom, então imaginem só. Eis que chega o bandido e no pobre Jeca Valente ele dá uma punhalada. Ai, Chaves, não é agora. Então eu tiro? Assim. E então, vem o jinete em seu cavalo, às 3 da madrugada, quando ladravam os cães e lhe deram uma punhalada e arrancaram a punhalada. E então, às 3 da madugada, vem o Jeca Valente montado em seu cavalo e na aldeia os cães ladravam. Então, lhe deram uma punhalada e arrancaram... Deixa eu te ver com o seu jaco! Muito bem, muito bem. Vamos continuar o espetáculo. E agora o quê? Bravo! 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 Mamã, me promete que não vão me interromper? Não, Kiko. Por isso mandei a Chiquinha e o Chaves pra lá, pra não te incomodarem. Eu fico aqui. Obrigado. De nada. Com muito prazer, e aí de quem interromper? Tá vendo? E obrigado. É com muito prazer. Não vou dizer que eu não avisei, hein? Bom. Com muito prazer, eu vou apresentar. E não tem o menor pio. Com muito prazer. Nenhum pio, hein? Nenhum pio. Com muito prazer. Que eu tô de olho. Ai, cale-se, cale-se, cale-se. O senhor me deixa louca. Meu filhinho, eu só tava fazendo isso pra te defender, filho. O senhor? Acredito. Olha, mas não vai ficar bravo depois, hein? Não se queixe depois. Lá vou eu, hein? Que vá. Com muito prazer para todos vocês... Mamãe querida! Mamãezinha, mamãezinha! Viemos alegremente para cantar em teu louvor e para felicitá-la sempre! Já podem aplaudir! Bravo, bravo! Mais um, mais um, mais... Mais um! Bem, atendendo a milhares de pedidos, vou recitar mais uma. Ai, não! Obrigado. Com muito prazer para todos vocês, mamãe querida e adorada. Mamãe querida, meu coração por ti...
Pote. Como pano de engraxate? Eu ouvi isso, hein, Chiquinha? É bom parar, hein? Sim, papi. Quietos. Mamãe, querida, meu coração por ti bate... Como dente de alicate. Chaves. É bom parar, hein, Chaves, senão você vai ver só. Mamãe, querida, meu coração por ti bate... Como sinos de chocolate. Chiquinha, chega. Que você vai ver. Mamãe, querida, meu coração por ti bate... Como caroço de abacate. Menino. Mamãe, querida... Mamãe, querida... Já me deixou derretida. Ele pensou que você não sabia rimar. Meninos, quietos. Quietos. Com licença. Com licença, por favor. Só um cantinho. Com licença, meu senhor. Mas o Festival da Boa Vizinhança vai continuar no próximo programa. Não vou perder porque vai ser muito bonito. Todos estão convidados a ver nossos novos números. Vocês já sabem, amanhã, neste mesmo canal e nesta mesma hora. Gente, mas... Bora, essa! E saiba aí, você...